Saber tudo. Onde está sua nave? Se rompermos o bloqueio da comunicação, quais são os códigos para trazê-la no automático? Se quiser saber mais, precisa me tirar daqui. Sem chance, Marlow. É mesmo? Bem, você sabe onde estou. Waits, meu console na Torre Systec acendeu como uma árvore de Natal. Ele tá aqui. Prepare o plano B. Seja o que for, quero ir junto. Tá bom, por aqui. Tem uma coisa aqui que vai precisar. Waits, aqui é a doutora Lingard. Acabei de examinar um paciente com... Bom, nunca vi nada igual. É um tipo de parasita desconhecido. Fiz uma busca rápida do nome que me deram e não tem ninguém registrado com esse nome em Sevastopol. Eu acho que ele chegou a bordo recentemente. Você sabe de alguma coisa sobre isso? Não faço ideia do que o Sinclair e os homens dele estavam fazendo, mas isso deveria ter aparecido durante a quarentena. Quem sabe o que mais eles deixaram passar? A paciente e o capitão dela estão me esperando na sala de exames. Venha pra cá agora. Precisamos falar sobre o que aconteceu em San Cristobal. Foi um negócio complicado e eu entendo que você queira lidar com isso o mais rápido e com o menos escândalo possível. Mas eu queria ter certeza que você não ia fazer nada precipitado. Tô falando em capturar o espécime sem matá-lo. Se formos espertos, podemos ficar feitos pro resto da vida. Eu tenho conexões, Waits. Eu posso arrumar as coisas. Você tá ficando velho, Waits. Não pode fazer isso pra sempre. O que vai fazer quando Sevastopol for fechada? Você tem meu número. Ransom desligando. Vamos torcer para que isso funcione. É um animal. Animais têm medo de fogo. Espero que esteja certo.
Tenho um plano para prendê-lo. Pegue um vagão de transporte e encontre Ricardo na Torre Sistek. Eu vou coordenar daqui. Você está indo? Sim. Ricardo está indo na sua frente. Enviei seu amigo Samuels para o processamento de androides. Assim que essa coisa morrer, vou fazê-lo acessar Apollo e suspender o confinamento. Samuels concorda com isso? Ele disse que queria ajudar e estou muito ocupado aqui. Além disso, ele é um sintético. Deve ser fácil para ele chegar lá. Acho que sim. Olha, Ripley, somos os únicos entre Sevastopol e a catástrofe total. A catástrofe total já aconteceu, Waits. Tudo o que podemos fazer é matar o safado. Thank you.
aos serviços de suporte técnico e a GM Soluções Exoplanetárias. Estação que atende a Sigson Tecnologias de Comunicação, aos serviços de suporte técnico e a Gemini Soluções Exoplanetárias. Estou na Torre Sistema. Bradley, atenção. Estou detectando vários sistemas com defeito na sua área. Acho que isso tinha que ser feito, mas foi ideia sua, não minha.
Vamos dormir logo. Eu não vou aguentar muito mais que isso. A criatura tá por perto. Vocês ouviram? A criatura está por perto. Vocês ouviram a moça. Vamos. Waits, a criatura. Como vamos prendê-la? A torre foi construída para processar compostos de alto valor extraídos do gigante gasoso. Medidas contra a pirataria ainda estão em vigor. A torre pode ser desligada, ventilação, portas, tudo. Você constrói uma jaula ao redor da criatura e o Ricardo bloqueia. Thank you.
viatura tá aqui. Preciso ir. Não tem pra onde ir. O shopping perto da agência federal é o lugar mais seguro. Certo, certo. Obrigada. Tenho certeza de que estavam aqui. A entrada em frente está sem energia. Use o terminal na recepção para abrir a porta. Está finalizando o bloqueio. Você precisa fechar as portas de segurança perto da escadaria. E depois o armazém de suprimentos, o acesso de manutenção e a recepção da central de servidores. Mantenha-me informado. Se o estado dessa instalação não for do seu agrado, fale conosco.
Sim, como posso ajudar? Essa foi registrada. Apollo e o androide trabalhador, trabalhando juntos para uma Sevastopol mais segura e conectada.
Ah! Você está carregando itens muito perigosos. Estarei com você em breve.
suprimentos fechados. Tá bom. Ricardo está finalizando o bloqueio. Você precisa fechar as portas de segurança perto da escadaria. E depois o armazém de suprimentos, o acesso de manutenção e a recepção da central de servidores. Mantenha-me informado.
fechar. Tá bom. Para quem não estava aqui quando aconteceu. Não sei dizer quem escapou. Tem alguns corpos, mas os outros foram levados pela ventilação, um por um. As portas estavam trancadas, mas as ventilações do teto estavam abertas. Não havia para onde fugir e ninguém para abrir a porta. Você e eu, nós temos duas opções. Tem um grupo de aliados que ainda confiam nos federais no shopping. E tem o Sinclair e seus soldados idiotas. Duvido que alguém sobreviva uma semana.
Gravando isto para quem não estava aqui quando aconteceu. Não sei dizer quem escapou. Tem alguns corpos, mas os outros foram levados pela ventilação, um por um. As portas estavam fechadas, mas as ventilações do teto estavam abertas. Não havia para onde fugir e ninguém para abrir a porta. Foi como soltar uma raposa no galinheiro. Você e eu, nós temos duas opções. Tem um grupo com aliados que ainda confiam nos federais do shopping. E tem o St. Clair e seus soldados idiotas com armas. Em algum lugar. Você pode me conectar com a Ripley? Você já está conectado. Ripley, tem um comando manual que te permite iniciar o bloqueio de emergência. Tá no terminal, atrás da mesa da recepção. É o Hanson. Acabei de receber sua dúvida. Sim, eu estive no nosso arquivo do retransmissor e estou decodificando uma parte. Estou procurando antigos registros de tripulações que passaram por Sevastopol há algum tempo. Eu sei que você está preocupado, mas isso é passado. Só tem uma coisa que eu preciso saber. O pacote de transmissão de rotina da companhia, enviado da borda de Tedos antes de uma nave iniciar seu retorno. Ricardo, a recepção dos servidores está fechada. Bom trabalho. Venha pelos redores em silêncio. Certo. Se você falar, bom, vai haver consequências. Ok. Muita coisa que a Mary não sabe. Deixe os arquivos decodificando e me avise quando terminarem. Sejamos sensatos. Apolo e o Android Trabalhador, trabalhando juntos para uma Sevastopol mais segura e conectada.
útil estado nessa instalação não for do seu agrado, fale conosco. Você se perdeu. Sobre os protocolos de segurança de Sevastopol. O que você precisa saber? Configurei um bloqueio de emergência no terminal dentro dos servidores. Você precisa ativar lá e depois sair. Vou manter a saída aberta até você passar. Depois fecho a armadilha. Dixon, registre uma reclamação. Thank you.
Uma reclamação. Endereçado na nossa linha de androides trabalhadores.
Ricardo, alguma notícia? Preciso de mais tempo. Não tenho mais tempo. Não ignoramos os pequenos detalhes do panorama geral. E Sevastopol. Posto avançado no progresso. Estarei com você em breve. Estamos em um nível de risco de contenção elevado hoje.
essa instalação não for do seu agrado, fale conosco. Você conseguiu abrir de novo? Tive que anular o alerta. Era o único jeito da Ripley sair. Deixou ele sair? A gente tinha ele preso e você deixou ele sair. Ripley, ele ainda está atrás de você. Pra onde devo ir? Pegue o elevador até os laboratórios Gemini. Se ele te seguir, ainda podemos prendê-lo lá. Ripley, Ricardo, não podemos deixar a criatura escapar de novo. Acho que o ver.
vai acabar bem. Eu não tô brincando. Você tem... Acha que eu não vou fazer? Última chance de ir embora. Deus, eu me sinto péssimo. Você tá me forçando?